Europa. Crescendo e trabalhando duro. Numa perspectiva com muito futuro. Vontade de querer fazer bem diferente. União. Se está crescendo muito. Maior, melhor e mais forte. Crescimento sustentado do grupo. Tem um conjunto, conseguimos traçar um caminho. One step ahead, we are different, we are Mavecore. Welcome. A nossa manhã vai começar com os jogos Mavecore 2024. É com grande satisfação que vejo toda a família Mavecore reunida. Preparados? Preparados? Desfrutem! Divirtam-se! Este é um dia muito importante para o grupo Mavecore. Esperamos que todas as pessoas se conheçam, tenham um dia memorável. Esta competitividade que estamos aqui nos jogos, a possamos transferir para a empresa, que também é preciso. Não, mas acho que eles são, o que estão a ser aqui, também são na empresa e todos são muito competitivos. Dia 2 é um dia muito importante para a família Mavecore e o que eu quero é que as pessoas se conheçam cada vez melhor. A Mavecore destaca-se mais na parte da indústria petrolífera, projetos em refinarias, bioquímicas, biodiesels, na parte de papeleiras em projetos novos também, muito na parte da instalação de novas máquinas, revampings das instalações e prevemos que a curto prazo trabalhar nos projetos de hidrogênio verde. Nós sabemos o que queremos, somos humildes, somos profissionais, somos trabalhadores, defendemos o nosso cliente, queremos estar perto e ao lado do nosso cliente e quando estamos todos dentro do mesmo barco, conseguimos sempre chegar a um bom porto. Campeão olímpico, uma lenda do triplo salto, com o campeão do mundo. Um atleta que carrega a bandeira e as cores lusitanas pelo mundo. Hoje, vamos ter o prazer de privar com Nelson Évora. Eu acredito que nós todos temos 1% de talento para fazermos alguma coisa. Aqui a questão é que quando nós utilizamos e estamos no sítio certo e na área certa, utilizamos este 1% e metemos as nossas forças nesse 1%, eu costumo dizer que estes 2% de talento são exponenciais para todos os 98% do resto que falta. Obrigado. Tem crescido dia a dia, especialmente no espírito de equipa, de grupo, partilha de experiências, interação, cooperação e este grande sucesso. Esse crescimento nos hace agrandar a estrutura da empresa e bueno, estamos agora reorganizando toda a empresa para poder abarcar todo esse desafio que me estás perguntando, ¿no? De ampliar o que é o volume de facturação e o volume de trabalho. Tenemos una gran equipa actualmente y le agradecemos todo el esfuerzo, el sacrificio, porque son fantásticas.